Alô, amigos do Sport TV, a partir de agora, começamos o aquecimento Sport TV com essa linda imagem do Santiago Bernabéu, do novo Santiago Bernabéu, estádio do Real Madrid, em Madrid. E a partir de agora, o aquecimento Sport TV traz tudo para você de um grande jogo, de um jogo que promete demais. A seleção brasileira faz a segunda partida sob o comando de Dorival Júnior. Venceu muito bem o Wembley. Jogou bem, venceu a Inglaterra por 1-0. Gol do fenômeno Endrick. Então hoje vamos fazer um aquecimento longo, 1h15 de aquecimento até a bola rolar. No Bernabéu, para as emoções de Espanha e Brasil. A Espanha vem de derrota, perdeu na sexta-feira também em Londres. A Espanha perdeu, mas com um time bem modificado, com um time bem jovem, a Espanha perdeu para a seleção colombiana. Eu estou muito bem acompanhado mais uma vez. O que eu tenho a dizer é que eles estão empolgados como sempre, felizes como nunca. Lédio Carmona e Paulo Nunes na área. Lédio, boa tarde. O Brasil estreou muito bem sob o comando de Dorival, por quê? Não foi apenas conquistar o resultado, foi como jogou. Jogou de forma muito consistente e tem hoje um duelo muito interessante contra a Espanha. Alô, Dom Carmo, tudo bem, Lédio? Tudo ótimo, Luiz, Paulo Nunes, amigos. E jogou bem o Brasil. Acho que a gente ainda não pode sair comemorando, dizendo que está tudo bem, mas foi um bom jogo, foi um bom cartão de visita do Dorival, o time enfrentando um adversário forte, que é a Inglaterra, e conseguindo, mais do que resultado, um bom desempenho. E um desempenho que acabou com um placar histórico pelas circunstâncias, pelo gol do Endrick, tudo. Hoje é outro jogo. Teoricamente, eu acho até a Inglaterra melhor que a Espanha, mas é um jogo com uma outra cara, com uma outra dinâmica, com um jogo mais veloz da Espanha. Eu acho que é um... Acho não, tenho certeza. É um outro teste muito valioso para a seleção brasileira. Vamos ver qual vai ser a nossa avaliação final. Mas vai ser legal. Esses testes são bem importantes. Testes que o Brasil, durante um longo período, não conseguiu fazer, né? O Brasil não conseguia jogar contra as grandes seleções Exatamente. Mundiais. Amigo Paulo Nunes, tudo bem, Paulo? Tudo bem, Luiz. Boa tarde, meu amigo. Carmona tá animado hoje, hein? Animadaço. Pode deixar que eu vou acalmar ele aqui um pouco. Boa tarde Tomou a todos. Tomou um energéticozinho antes de entrar lá. Esse energético dele, não sei não, viu? Mas sobre esse jogo, a minha preocupação, primeiro, eu tô com o Lédio, na minha opinião, a seleção brasileira fez um grande jogo contra a seleção da Inglaterra, me surpreendeu pelo lado positivo, só que a gente sabe que é um trabalho muito curto, né, do Dorival, então normalmente esses trabalhos oscilam. Você vai enfrentar uma equipe que é diferente da que joga a seleção inglesa, uma equipe que gosta de ter a bola, né, uma equipe que trabalha mais, melhor essa bola, infiltra pouco menos do que a seleção inglesa, então o Brasil vai ter uma dificuldade em roubar essa bola. Mas é uma equipe que tem dificuldades na seleção da Espanha, dificuldade de correr para trás. E a gente tem três atacantes, três jogadores que jogam à frente, que são velocistas, são habilidosos, e isso traz muitos problemas à seleção espanhola. Para mim, eu acho que vai ser um outro grande jogo da seleção brasileira. No nosso aquecimento Sport TV, vamos à primeira participação do repórter Felipe Brizola. Estamos trazendo aí a chegada da delegação brasileira. Você curtindo a chegada do Brasil? Delegação brasileira chegando ao Santiago Bernabéu. Isso é um jogo cercado de muita expectativa, é um jogo contra racismo, um jogo combinado. Muita gente questiona essa situação, porque, afinal de contas, Vini tem sofrido muito racismo na Espanha e o jogo é na Espanha contra a seleção espanhola. Daqui a pouquinho a gente vai abordar muito esse tema, essa questão do racismo, com a galera do Ubuntu Esporte Clube. Estamos vendo aí a chegada da delegação brasileira e quem está no gás, quem está animado e tem tudo para você do Brasil é Felipe Brizola. Alô, Brizola! Fala, Luiz, tudo bem? Um abração pra você, pro Lédio, pro Paulo Nunes. Tamo aqui no Bernabéu, tá belíssima. A nova velha casa, a reformulada casa do Real Madrid, o estádio tá impressionante de bonito. Eu vou dar aquela passeadinha, Luiz, porque é sempre bacana a gente situar o nosso telespectador. O Flávio Henrique vai mostrar pra vocês. Reformado, o gramado tá excelente e tá um frio absurdo aqui. 2 graus de sensação térmica, 5 no termômetro. Falaram pra gente que tinha aquecimento aqui no campo, mas é só lá na tribuna aqui, os jogadores vão passar um friozinho junto com a gente. Mas tá muito legal, uma super expectativa pro jogo. Os espanhóis gostam muito, obviamente, da nossa escola, eles que apreciam o jogo bonito, como eles gostam de falar. Então eles querem muito ver essa partida. Importante lembrar que a seleção espanhola não jogou depois que o Bernabéu foi reformado. E a seleção brasileira também nunca enfrentou a Espanha aqui. Ou seja, é um jogo que tem esse caráter de ineditismo. A seleção brasileira aproveitou muito essa jornada junto, a primeira data FIFA de trabalho da nova comissão técnica. E agora a gente vai ouvir o técnico Dorival Júnior, que na chegada do estádio bateu um papo com a gente e eu perguntei exatamente isso, né? Qual era o balanço que ele fazia dessa primeira data FIFA à frente da seleção brasileira. Vamos ouvir o técnico do Brasil.
Eu acho que foi um momento importante. Primeiro, em cima de todo o trabalho que foi desenvolvido nesses últimos 40 dias, né? Às vezes as pessoas não têm ideia, mas o quanto foram importantes. Um contato mais direto, a presença em treinamentos, em jogos, jogos importantes, o que nos fizeram ter aí uma ideia daquilo que nós precisaríamos e nos ajudou na formatação desse processo inicial com a seleção. Segundo, adiantamos um pouco de tudo isso, né, mandando material a cada atleta, mais ou menos, tentando direcioná-los para alguns comportamentos que nós achamos conveniente e necessário para a montagem. E todos esses itens assim, direcionados justamente para tentarmos entender também um pouquinho mais daquilo que eles pensam, aquilo que sentem. E na chegada, conhecê-los, eu acho que acabou confirmando tudo aquilo que imaginávamos. Um grupo muito dedicado, me surpreendeu positivamente em todos os aspectos. Naturalmente que alguns deles talvez não tenham uma única oportunidade de estar em campo, porém podem ter certeza que foram assim 10 dias importantíssimos, o que nos fez aí nos aproximarmos ainda mais desse grupo, conhecendo mais detalhes e talvez seja esse aspecto fundamental para as próximas convocações. O Dorival elogiando o grupo, lembrando o seguinte: o Brasil vinha de 3 derrotas seguidas, num momento muito conturbado. Houve a queda do Fernando Diniz, a ascensão, a contratação de Dorival, um bom jogo e um jogo, obviamente, o resultado de sábado, Paulo, dá tranquilidade a Dorival, né? Isso faz parte. Pelo menos nesse momento inicial. Exato, isso faz parte de tudo. A gente sabe que é um processo longo, né? Um começo de um ciclo, onde ele está convocando alguns jogadores, né, pela primeira vez. Então, você tem que sempre trabalhar esse grupo, esse time. Mas com vitória, Luiz, tudo se acalma, tudo fica mais leve, tudo fica mais tranquilo. Você começa a trabalhar melhor a sua equipe, você tem mais oportunidade, né, de modificar. Mas ele faz uma coisa que nesse jogo, para mim, é importante: repetição. Você trabalha pouco, você tem poucos dias de treinamento. Mas quanto mais você repete, e repete num jogo tão importante como esse, me chama a atenção. No primeiro momento, o Lédio, Paulo, ele fez a opção por convocar jogadores, obviamente jogadores em momentos excelentes, mas jogadores que ele já conhecia. Fabrício Bruno, por exemplo, tinha trabalhado com ele no Flamengo. Beraldo, trabalhado com ele no São Paulo. Pablo Maia. Foram boas escolhas, Lédio? Eu gostei da convocação dele. Eu gostei. Eu acho que ele fez... Acho não, tenho certeza. Ele fez uma convocação justa, certa, bem focada, sem se preocupar se joga no Brasil ou não. São jogadores que ele tinha certeza que iam competir, iam entregar e não iam sentir o peso da camisa. Então, acho que foram boas as convocações, praticamente todas. Eu não me incomodou nenhuma delas, muito pelo contrário. Eu acho que o tempo é bom. É pouco até agora, como disse o Paulo, o resultado contra a Inglaterra foi bom, acho que não é definitivo, a gente tem que esperar muito mais, principalmente os jogos que valem 3 pontos pelas eliminatórias, por mais que o jogo de hoje seja importante. O que eu não gostei do Dorival até agora foram as entrevistas dele, principalmente quando ele não fala de campo e bola, aí eu acho que ele foi muito mal. E relacionado a futebol, as 4 linhas, como gosta de dizer aquele filósofo, dentro das 4 linhas... As coletivas dele foram boas até agora. Não, filósofo. Fora das 4 linhas, não foram boas até agora. Deixa eu assumir aqui o aquecimento, pode ver. Vamos trazer para você a chegada da delegação espanhola, La Roja, chegando ao Bernabéu. Aí a seleção espanhola chegando, uma seleção que, bom, perdeu, como eu falei, no sábado, mas o time estava bem modificado hoje. Aparentemente eles vêm de força máxima, a força máxima possível sábado hoje. Sábado foi o time reserva. Sim, né? Basicamente reserva. Basicamente, né? Reserva. E a Colômbia, a gente tem que... As seleções estão muito niveladas. A Colômbia tem uma seleção muito boa. Muito sim, forte. James foi muito... Alô, torcida do São Paulo. James foi muito elogiado pela crônica espanhola. E no segundo tempo, né? Porque no primeiro tempo o comando todo foi da seleção espanhola de jogo. Acabou de passar ali um menino de 17 anos, que é o Cubarsí. E o de 16 anos, que é o Yamal. Impressionante, né? 16 anos. Bom, já que estamos citando a Espanha, notícias da seleção espanhola de La Roja com o Felipe Brizola. Luiz, vou tomar uma aguinha. Será sensação térmica de 2 graus tomando... Não, não vou levar água.
É o seguinte, seleção espanhola, como vocês bem ilustraram, ela fez uma escolha de testar jogadores porque eles estão em outro estágio. O técnico Luis de la Fuentes, ele foi contratado, não vou falar de forma interina, mas ele não tinha um contrato até 2026. No ano passado foi bem, a equipe fez 10 partidas, venceu 8, empatou uma e perdeu apenas uma, foi campeã da Liga das Nações da Europa e por isso no mês passado ele teve o contrato renovado até a Copa de 2026. E como a Espanha tem a Euro pela frente, ele fez a escolha de testar os mais jovens nessa partida na Colômbia, fora de casa, que ele entendeu que seria melhor para fazer os testes e também para recuperar alguns atletas que são importantes para que eles pudessem estar prontos para esse jogo. Estou falando do Morata, que se recuperou de uma indigestão, do próprio Rodri, que perdeu os últimos dias de treinamento, porque teve uma questão familiar, ele perdeu uma pessoa da família e acabou se ausentando, e do próprio Dani Olmo. É por isso que, num jogo em casa, contra um adversário mais forte, eles estão encarando como um teste excelente para ver como essa equipe vai chegar até a Euro, que obviamente vai ser disputada em junho, Luiz. Valeu, Brizola. Vamos trazer números do De La Fuente. Chegou comigo com uma cara de interino mesmo, né? Pouco conhecido. Ele, a imprensa espanhola, de forma debochada, de Luiz Del Sub-20. Porque aí ninguém chamava de sub, era Luiz Del Sub-20. Agora não, agora estão chamando ele pelo sobrenome. Ele foi contratado em definitivo. 11 jogos com 8 vitórias, 1 empate e 2 derrotas, 27 gols marcados e 7 sofridos. Dá um aproveitamento de 75,76% e campeão da Liga das Nações. Campeão. Espanha não ganhava nada há muito tempo. Eliminou a Itália. Deu a sub-20, se deu bem. E venceu a Croácia nos pênaltis na final. Exatamente. Ele aí, todo pimpão. Agora renovou o contrato, teve aumento. Teve aumento, Alex? Ah, certamente, ganhou um. Ganhou um, me engana, que eu gosto, né? Aquecimento Sport TV no retrospecto dos jogos entre Espanha e Brasil para você. Sem me engana que eu gosto, esses são os números reais. 9 jogos apenas, foram poucos confrontos, né? 2 empates, 5 vitórias do Brasil, 2 vitórias da Espanha. O Brasil fez 14 gols, a Espanha marcou 8. E 5 jogos foram em Copas do Mundo. O último confronto, Copa das Confederações. 3-0 Brasil. Jogasse que a seleção amassou? Fez. A seleção fez um jogo que levou todo mundo a acreditar que a Copa do Mundo estava fácil, né, Léo? Inocente. Estávamos muito inocentes. Inocente. Aquela Copa das Confederações nos enganou. Eu não falei que o cara está turbinado inocente. Hoje? Inocente. Vamos relembrar, então. Sem inocência nenhuma, vamos relembrar, então. 3 Brasil, 0 para a Espanha. Copa das Confederações. Maracanã já iluminado na noite do Rio de Janeiro. Brasil e Espanha vão decidir a Copa das Confederações. A Espanha que assumiu a hegemonia do futebol mundial nos últimos anos contra este Brasil. Ninguém tem uma história no futebol como tem a seleção brasileira. Olha a chegada ali do Oscar. Hulk faz o cruzamento para dentro da área. O Fred, a bola passou, sobrou o Neymar, caiu a batida! Oscar, bom lançamento aqui na esquerda para o Neymar, vai para o mano a mano ali, trouxe para o pé direito, rolou para o Oscar, devolve no Neymar, posição legal, a batida! Lédio Carmona, direto do túnel do tempo. Você se lembra do seu sentimento após esse jogo? Você tinha confiança do Paulo Nunes na Copa? Não, eu achava que o Brasil ia fazer uma Copa melhor que fez, né? Sem dúvida. Não por ter ganhado a Copa das Confederações, mas estava jogando bem, né? Estava convencendo. Mas na Copa não convenceu nunca, né? Especialmente em Belo Horizonte. Não, antes de Belo Horizonte já não... Vinha contra o Chile, lembra?
Classificação contra o Chile foi dramática. O brasileiro consciente achava que a Alemanha era a favorita. E mas não achava tanto, que não. Era tanto, né? Mas, não tanto, né? Mas eu, a diferença foi gritante. Mas, enfim, foi uma grande conquista. O Maracanã estava bonito, estava lindo. A Espanha era bicampeã europeia e o Brasil faz 3-0. Foi um resultado importante para a história do futebol brasileiro. Falando em competições oficiais, o Brasil se prepara para a Copa América e a Espanha se prepara para a UEFA Euro. Foram sorteados os grupos da Copa América. Vamos dar uma olhada aqui no nosso aquecimento Sport TV. Vamos a eles. Grupo A. Argentina, Canadá, Chile, Peru no grupo B. Equador, Jamaica, México, Venezuela no C. Bolívia, Estados Unidos, Panamá, Uruguai, grupo D. Brasil, Colômbia, Costa Rica e Paraguai. Eu acho que o chatinho, grupo, né? O grupo do Brasil é o mais difícil. É, também concordo. Eu acho. Brasil joga contra Costa Rica dia 24 de junho. 4 dias depois enfrenta o Paraguai. E no dia 2 de julho joga contra a Colômbia. Colômbia definitivamente tem uma seleção boa. Muito boa, muito boa. Colômbia evoluiu muito. Ganhou, né, do Brasil. É. O Brasil vai jogar com o Paraguai na data, no segundo semestre pelas eliminatórias. Enfim, não é fácil a vida do Brasil na Copa América, não. E a Costa Rica é uma boa seleção. Sempre da América. Sempre tem Copa, né? Dá trabalho, enfim. Está sempre em Copa do Mundo, tem experiência. Uma seleção que tem ambição, está acostumado a jogar contra o Brasil. Tem um treinador experiente hoje em dia. Acho que vai ser legal, vai ser um bom teste para o Brasil a Copa América. Bom, eu citei na nossa abertura, no início do nosso aquecimento, que o motivo principal desse amistoso ter sido marcado foi o racismo. É uma ideia de fazer um jogo antirracista, mas a situação se perpetua na Espanha, no mundo, vamos combinar que no mundo, nós temos um mundo mais polarizado, mais intransigente, muito mais complicado, e o Felipe Brizola tem outras informações. É isso aí, Luiz. Esse jogo ele foi marcado, só para a gente pegar uma linha do tempo. No ano passado, o Brasil começa a sua trajetória pós-Copa do Mundo e, em maio, o Vinícius, que já vinha sofrendo algumas agressões, alguns insultos, ele vive, em maio de 2023, aquele jogo emblemático no estádio do Valencia, o Novo Mestalla, em que ele se revolta contra a atitude de muitos torcedores, há um uso errado do VAR, ele acaba expulso, gera uma comoção internacional grande e a partir dali começa uma movimentação entre as duas federações. No mês seguinte, ou seja, em junho, o Brasil faz uma data FIFA aqui na Espanha, enfrenta a Guiné e também a seleção do Senegal. O jogo de Guiné acontece em Barcelona e na vinda para cá, a CBF, que já estava com algumas tratativas avançadas com a Federação Espanhola, vem até Madrid e acerta esse amistoso com esse pano de fundo. Segundo os organizadores, essa partida é uma forma de se manifestar e tem um compromisso de lutar contra a violência e contra o racismo. Então é a partir deste contexto, o Vinícius já sofreu mais de 20 agressões e insultos em partidas fora de casa, quando ele atua pela La Liga. Mas foi aquele jogo em Valência, em maio do ano passado, que gerou um movimento. E aí sim, em junho, esse amistoso foi fechado. A gente está por aqui. Confesso que não vejo, nesse momento, grandes manifestações antirracistas. Não vejo grandes cartazes. Tem alguns banners, há uma decoração, né, da organização. A gente vai ver nos letreiros mensagens, a campanha, né? Uma só pele, uma só identidade. Mas nesse momento o estádio ainda está começando a encher. Não vejo assim grandes cartazes e grandes manifestações antirracistas. Mas enfim, estou trazendo a situação de momento. Mas foi a partir daquele jogo em Valência, em maio do ano passado, que esse amistoso aqui foi agendado. Bom, evidentemente eu não moro na Espanha, eu não conheço profundamente as coisas espanholas, a situação da sociedade espanhola, mas claramente a Espanha não admite ser um país racista. Então, quando você não admite ter um problema, você tende a passar o pano. Estou errado? Não, você não está errado. Eu já fui várias vezes à Espanha. Eu nunca sofri nenhum problema. Eu sou um homem branco. Né? Então, eu não tenho como ter essa experiência. Mas eu acho que isso aí não está mais em discussão, que existe esse problema, claro. Mas ontem Carvajal negou. Pois é, esse é o problema desse amistoso. Esse amistoso é legal pelo aspecto técnico, porque em termos de luta pelo racismo, ele tende a acrescentar muito pouco. Porque qual é o elemento concreto de soluções para o racismo? Porque ouviu o Vinícius, que é a maior vítima, a vítima mais famosa do racismo atualmente no mundo, porque ele fala, ele se expõe, ele se desgasta,
ele dá a cara a tapa, ele briga com os racistas, ele aponta, ele não se esconde. É mais no mesmo, porque a gente já sabe o que ele fala. Agora, por que que não... Quais são, além do jogo e de ouvir o Vinícius Júnior, o que os espanhóis, a própria CBF, está fazendo em prol de resolver essa questão concretamente com esse amistoso? O Brizola acabou de falar, não está vendo nenhuma manifestação ontem, essa coletiva. O que que significou aquela coletiva do Vinícius sozinho ontem? Eles fizeram uma foto do Vinícius com o Nico Williams, com o Yamal e com o Rodrigo, os quatro juntos dentro do campo. Por que que eles não fizeram a coletiva os quatro juntos? O que que o presidente da CBF... Quatro negros, dois brasileiros e dois espanhóis. Por que o presidente da CBF, que é um homem negro, não participou da coletiva? Ele que está em todas as coletivas da seleção brasileira, olhando sempre lá, participando. No ladinho, né? É, então, por que que ele não participou? Eu acho ótimo que faça um amistoso, que se envolva, mas tem que se envolver concretamente. Ficar nadando ali na lagoa, cara, vai pro alto mar e nada com mais dificuldade. No alto mar, você nada com os tubarões. A maior preocupação a gente fica falando, a gente fala pouco, é o cidadão Vinícius, né, passar por tudo isso, todas as vezes, né, em questões de se colocar, né, de se cobrar, e a gente não vê nada. A gente vê isso sempre sozinho. Sempre sozinho. E assim, olha só, passa jogo, vem jogo, e hoje a gente tem que torcer é para que não tenha racismo no jogo de novo, porque normalmente quando tem esses jogos, acontece racismo. Vinícius sofre muito, e tem sido muito resiliente. Vinícius Júnior é alvo de injúria racial na Espanha. Mais uma vez, um estádio de futebol na Espanha serviu de palco pro racismo. O brasileiro já foi alvo de racismo em estádios da Espanha pelo menos 20 vezes. Sabe o que aconteceu até hoje? Nada. Ninguém nunca foi punido. Eu fui escolhido, como você falou, para defender uma causa tão importante, para que no futuro bem próximo, meu irmão que tem 5 anos, todas aquelas pessoas que vão vir, não venham passar por tudo que eu tô passando. Que as pessoas negras possam ter uma vida normal como todas as outras. Vini Júnior, como quem diz, eu sou o cara. Se tem alguém nessa seleção para ser um gigante no futuro é esse, Vini Júnior. Bom, e como o Lédio falou, vamos passar agora a conversa, passar o comando para a galera que sente isso literalmente na pele. Turma reunida aqui do Ubuntu, Marcos Luca Valentim, Rafael Serafim e Pedro Moreno. Porque que trio, hein? Trio pesadíssimo. Você pode ser resiliente, você pode ser solidário, mas na pele, ninguém aqui sentiu. Pois é, exato. Pedro Moreno, boa tarde, Moreno. Tudo bem, Luiz? Boa tarde para você, boa tarde, Lédio, Paulinho, todo mundo que acompanha a gente no Sport TV. Estou aqui muito bem acompanhado, como você já disse, da Rafa Serafim, do Marcos Luca Valentim. A gente, obviamente, gostaria de estar aqui simplesmente enaltecendo todo o talento e a qualidade técnica do Vinícius Júnior, mas estamos aqui novamente para dar a nossa contribuição no debate antirracista e voltaremos aqui quantas vezes forem necessárias. Antes da gente dar o pontapé aqui no nosso papo, eu gostaria de chamar trechos da coletiva fortíssima e, por que não, histórica, além de triste, do Vinícius Júnior. Tenho lutado bastante por tudo que vem acontecendo comigo. Claro que é desgastante, porque você está meio que sozinho em tudo, que eu já fiz tantas denúncias, ninguém é punido, nenhum clube é punido. E a cada dia que passa, eu venho lutando por todas aquelas pessoas que vão vir, porque se fosse apenas por mim ou pela minha família, eu acredito que eu já teria desistido de tudo que eu venho lutando. A cada dia que eu vou para casa, eu fico mais triste, mas eu fui escolhido, como você falou, para defender uma causa tão importante que a cada dia eu estudo mais sobre, eu venho aprendendo para que no futuro bem próximo, meu irmão que tem 5 anos, não venha passar por tudo que eu estou passando. Claro que eu tenho que evoluir, eu tenho que melhorar,
Mas eu apenas tenho 23 anos e é um processo natural, né? Porque saí muito novo do Brasil e não pude aprender tantas coisas. E eu venho estudando, tenho 23 anos e sigo estudando. Porque eles, os repórteres daqui da Espanha, que são mais velhos do que eu, não podem estudar, não possam ver o que realmente está acontecendo, que cada vez eu estou mais triste, cada vez eu tenho menos vontade de jogar. Mas eu vou seguir lutando. No futebol tem muitas pessoas, tem tantos jogadores melhores do que eu que já passaram por aqui, e eu quero fazer que as pessoas no mundo possam evoluir, possam melhorar, e que temos, que podemos ter igualdade, né? Que no futuro bem próximo possam ter menos casos de racismo e que as pessoas negras possam ter uma vida normal como todas as outras. E eu quero seguir lutando só por isso, porque se fosse, como eu falei antes, se fosse por mim, eu já teria desistido, porque eu fico dentro de casa, ninguém vai me xingar, ninguém vai fazer nada comigo. Eu vou para os jogos com a cabeça centrada no jogo para que eu possa fazer o melhor para a minha equipe, e às vezes nem sempre é possível. Então, eu tenho que me concentrar muito todos os dias. Desculpa, é que eu só queria jogar futebol, só quero jogar, só quero fazer de tudo pelo meu clube e pela minha família. É, a gente tem, enfim, essa entrevista do Vini, ela tem várias camadas, né, que a gente vai debater aqui. Mas eu queria começar pelo que eu considero mais importante, que obviamente é o ser humano, é o Vinícius Júnior. A gente viu um garoto, um jovem de 23 anos, um dos maiores atletas do planeta, não é exagero nenhum a gente falar, que tem uma carreira toda ainda pela frente, ele destacar que ele tem cada vez menos vontade de jogar futebol. Então acho que ali dá pra gente ter toda a noção do quanto que isso é agressivo, né? A gente viu, de certa forma, muitas pessoas romantizando, até os próprios aplausos ali, assim, realmente não tem o que se aplaudir ali, porque a gente fala muito do Vinícius Júnior sobre a questão da força, da resiliência, de certa forma romantizando a força que esse garoto tem, que realmente é realmente de se enaltecer, mas por trás tem um ser humano ali, né, Rafa? Exato, boa tarde, amigos que estão aqui com a gente nesse aquecimento do Sport TV. Isso é muito nocivo, né? O racismo é uma máquina de destruição, de destruir sonhos, de destruir famílias, de destruir a pessoa e todo o entorno dela. Porque cada vez que isso acontece com o Vinícius Júnior, vem um peso muito grande, em avalanche mesmo, derrubando não só ele, mas os amigos dele, a família dele. Eu que nunca falei com o Vinícius Júnior, as pessoas que estão aqui, que querem chorar junto com ele, que não conseguem, que sentem uma dor no peito absurda, enorme, e que a voz embarga junto na tentativa de tentar fazer, assim, na tentativa de buscar uma proteção, de mostrar de alguma forma para o Vinícius Júnior que ele não está sozinho, embora o entorno diga o tempo todo para ele que ele está sozinho, e não na estrutura familiar dele e na rede de apoio que ele tem com os amigos. Mas todo grupo que trabalha com ele não se coloca disponível para estar com ele nesse momento, porque um amistoso desse tamanho, que era para blindar o Vinícius Júnior, era para estar colocando um protagonismo muito mais amplo, era para várias pessoas estarem envolvidas dizendo: essa luta é coletiva, essa luta é de todos nós. Porque quando só o Vinícius Júnior fala, só o Vinícius Júnior se expõe, o Vinícius Júnior vai ser capitão, algo que ele não é normalmente. Tudo isso só coloca no Vinícius Júnior um protagonismo e reforça a ideia de que essa luta é dele. E que tem uma galera aqui, ó, a gente está te apoiando, a gente está aqui do seu lado, mas ninguém parece estar disposto a estar na linha de frente com ele, na linha do combate mesmo. Eu concordo, eu acho até que esse jogo é sem sentido algum. Não só sem sentido no sentido de você colocar
a logo, né, o emblema ser uma só pele, como se fôssemos todos iguais, que você parte do ponto somos todos iguais, então não requer tratamento diferente para ninguém. A gente não quer privilégio nenhum. A gente só quer que as pessoas possam viver e não sejam discriminadas pela cor da nossa pele. Esse jogo ser na Espanha, um local que o Vinícius Júnior sofre diariamente, constantemente, violências absurdas, para mim, por si só, já é absurdo. Eu acho absurdo acontecer na Espanha, eu acho absurdo ninguém se envolver, acho absurdo o protagonismo ser do Vinícius Júnior. Porque se é um jogo contra o racismo, desculpa, para mim, o alvo são os racistas. Qual o racismo? A estrutura é racista. Ah, mas a estrutura é racista. De fato, é racista. Mas a estrutura é feita de pessoas. As federações são feitas por pessoas. Quem tem que ser cobrado são as pessoas. O Vinícius foi muito bem quando ele fala assim, eu sou um jovem de 23 anos, eu estou estudando. Por que as pessoas mais velhas que eu não podem estudar, não podem se informar? Porque não tem o ensejo disso, não há o real desejo de saber o que está acontecendo. Quando você sabe o que está acontecendo, você tem que mudar. Você tem informação, você tem que mudar. Quem tem que mudar não é o Vinícius Júnior, não tem que mudar a forma de jogar, não tem que mudar a forma de discursar. Quem tem que mudar é quem ofende o Vinícius Júnior. Só que essas pessoas não querem mudar. A organização, quando o Vinícius Júnior reclama o que está acontecendo, com toda a justiça do mundo ele fala, olha, eu estou sofrendo racismo, ou estão me ofendendo, estão me violentando, ameaçando de morte, como pendurar naquele boneco em alusão ao Vinícius Júnior sendo enforcado. O que fizeram? Não tem racismo na Espanha, ou vai jogar futebol. Então ele está sozinho, e está sozinho, agora que a gente está aqui, e muitas pessoas mais estão torcendo por ele, estão com ele em pensamento, em espírito, mas lá, mesmo tendo a família dele, ele está sozinho. Isso é muito triste, isso é muito triste. E a falta de sentido disso, desse próprio amistoso, é quando a gente vê que, embora o amistoso tenha sido marcado no ano passado, mas desde o início dos acontecimentos, a Real Federação Espanhola de Futebol tem feito muito pouco em prol da luta antirracista, né? A Rafa citou muito bem a questão de como o Vinícius se sente sozinho. A gente vai chamar aqui uma sonora, uma entrevista do Carvajal, lateral direito, titular do Real Madrid da seleção espanhola, companheiro do Vinícius. No creo que España sea un país racista, creo que tenemos un nivel de integración altísimo. Yo que vengo de un barrio de Leganés humilde, he crecido, me he criado con todo tipo de chicos de diferentes nacionalidades y no he tenido ningún problema. Además tengo muchos amigos de otro color de piel, como se suele decir. Desgraciadamente gente que va al fútbol pues a... parece que a descargar su rabia y su ira. Ojalá que ese tipo de gente pues no pueda entrar a los estadios. A gente percebe pelas falas do Carvajal como que é minimizado, né? E como existe pouco letramento e pouco interesse na busca de entender realmente o sentimento, tudo que passa o Vinícius. Inclusive, só para acrescentar também, a gente teve hoje uma fala muito infeliz do Donato, jogador brasileiro que atua no Vasco da Gama, negro, atua no Atlético de Madrid, fez a carreira basicamente na Espanha por Atlético de Madrid, pelo Deportivo La Coruña, também minimizando as agressões sofridas pelo Vini Júnior. Mas é importante a gente ressaltar que, embora o amistoso aconteça em Madrid, o motivo, o mote de tudo isso seja o Vinícius Júnior, a gente tem uma realidade que aqui no Brasil não é tão diferente. E a gente vai trazer para o papo aqui um grande companheiro nosso, Marcelo Carvalho, que é diretor executivo do Observatório da Discriminação Racial, do Racismo no Futebol, que vai poder trazer para a gente, né, Marcelo? A gente tem, inclusive, um quadro, uma arte para mostrar como que os números das denúncias de racismo, os casos de racismo aqui no futebol brasileiro também estão progredindo com o passar do ano, né, Marcelo? Um abraço. Abraço, abraço os companheiros que estão aí, Rafa, Marco... Nesse momento a gente fala muito da Espanha, né? Se fala na Espanha racista e a gente esquece de olhar para o Brasil, assim. Nós estamos em março de 2024, o Observatório já monitorou até o momento 25 denúncias de racismo, né? No futebol brasileiro nesse ano. O ano passado até o momento nós tínhamos 19 denúncias monitoradas, ou seja, o racismo está crescendo cada vez mais no futebol e a gente está fazendo muito pouco. E aí quando eu digo a gente está fazendo muito pouco, e aí vocês chamaram aí, por exemplo, falaram do Donato, falaram do Carvajal, também tem o Chilavero, essas pessoas não querem mudar isso, né? Parece que o futebol não quer mudar isso. O Vinícius Júnior está falando, o Vinícius Júnior está sendo o cara que está colocando a carreira em risco para falar de racismo, mas parece que todo mundo no entorno dele não está entendendo o que o Vinícius Júnior e tantas outras pessoas negras vêm falando.
É, Marcelo, vou até pedir para a gente dar uma olhadinha na arte de novo, que eu queria destacar o seguinte, a gente viu ali que em 2020 e 2021 a gente tem até uma queda dos números, mas obviamente provocado pela questão da pandemia, onde a gente teve, os estádios estavam vazios, mas a gente vê que a progressão é muito grande. Aí eu queria falar com o Marcelo, com meus colegas aqui também, porque tem uma discussão muito grande, né, com relação a essa questão da luta antirracista, que é com relação a o que é, qual é o fenômeno que está acontecendo. De fato, essas pessoas estão se sentindo cada vez mais confortáveis em cometer esses atos racistas, ou acontece também, ou é um fenômeno que é simultâneo, dos próprios atletas, os próprios jogadores estarem cada vez mais conscientes e estarem se sentindo também, de certa forma, mais confortáveis e mais abraçados para conseguir levar isso a público, Marcelo? Eu acredito que são os dois fatores. A gente está tendo o movimento extremista, né, radical, assim, de ataques racistas, homofóbicos, nazistas nos estádios na Europa e também no Brasil. Mas a gente é importante também salientar essa quebra de silenciamento dos jogadores de futebol. O Vinícius Júnior está sendo um exemplo e está sendo talvez o motivo que outros jogadores também vêm quebrando cada vez mais o silenciamento, né? A gente fala muito do Vinícius Júnior, mas a gente não pode esquecer do Paulinho, que vem falando também há anos sobre racismo religioso. Isso é uma quebra. Isso é a quebra de paradigma, é a quebra de silenciamento que vem fazendo diversos jogadores, e isso vai fazer com que a gente tenha uma curva cada vez maior, né? Porque os jogadores conscientes vão denunciar cada vez mais, uma imprensa mais atenta também vai denunciar cada vez mais, torcedores mais atentos vão denunciar cada vez mais, e talvez a gente comece a observar nos estádios torcedores não só denunciando o caso de racismo, mas apontando e retirando do estádio os torcedores que cometerem esse crime. Boa tarde, querido Marcelo. E também acho que é fundamental parte da sua fala sobre a educação, e é o que o Vinícius Júnior fala muito sobre isso, né? A CBF, enquanto essa maior instituição e que pode cobrar e que pode inclusive punir aqui no futebol brasileiro, precisa também procurar, né? A gente fala muito da quantidade de especialistas, de historiadores, de sociólogos, de pessoas pretas que estão muito envolvidas nessa luta, porque já estudam há muito tempo e hoje já estão credenciadas para fazer esse serviço, né? De dar aulas. Então, precisa que essas ações comecem a ser, de fato, eficientes, porque a gente precisa que os atletas, desde a base, tenham uma educação antirracista. E mais, se a gente está falando de vários desses atletas que têm história muito parecida de vida, como a do Vinícius Júnior, do Endrick, do Rodrigo, entre tantos outros, a gente está falando de uma própria identidade, né? Se esses jogadores, eles precisam entender de onde eles vieram, saber que tudo o que acontece com eles, inclusive quando eles atingem o auge, atingem esse lugar de muita representatividade, de muita fortuna, né? E que eles vão se afastando um pouco de onde eles vieram, a importância que é eles terem esse letramento racial. E não é para a gente ficar de fiscal de quem tem que se pronunciar, quem tem que se posicionar ou não, mas é para a pessoa entender que tudo que acontece com ela permeia a raça, né? Que tudo que acontece, que não adianta o auge, onde ela vai jogar, a raça vai sempre acompanhar. Não é o quanto você tem no bolso, mas é a cor da sua pele, e é essa estrutura que a gente está tentando mudar, e que a base disso tudo é a educação. Eu acho que não tem muito para onde correr, né, Marcelo? Boa tarde, sempre engrandecedor ter você com a gente aqui. É a educação em todos os sentidos da educação da palavra, não só acadêmica, né? Eu acho que a gente cobra muito, a gente, sociedade, cobra muito quando o atleta tem todos os aparatos para ter conhecimento, porque ele está rico, ele pode ler um livro, ver um filme, mas não é da cultura dele fazer isso. Ele é forjado, ele é condicionado a ter um pensamento de jogar futebol. Não é o dinheiro que vai conferir a ele a busca pelo conhecimento. Então, essa estrutura que está em torno dele, até por vezes quer blindá-lo, para ele não saber o que está acontecendo mesmo, que é confortável para a estrutura que ele não saiba, porque quando ele sabe, ele vira isso. Ele é um incômodo, é o Vinícius Júnior, é o LeBron James, é o Naomi Osaka, né? São pessoas desse quilate. E a educação que vai fazer, por exemplo, a gente ter, e eu acho que o Vinícius pode ser esse cara, eu vou contar um rápido caso aqui, uma rápida história. Em 1967, o Muhammad Ali, que para mim é o maior pugilista da história, ele se recusou à guerra do Vietnã, porque ele tinha 25 anos de idade, era campeão mundial, e ele disse que a guerra dele não estava no Vietnã, estava nos Estados Unidos, que era lutar contra o racismo. Ele perdeu os títulos dele, ele foi condenado à prisão por 5 anos,
ele ficou sem lutar por um bom tempo. Só que olha só, o exército americano, a população americana de negros é composta ali por 13% mais ou menos. O exército americano tinha mais de 30% de jovens negros. É uma conta que não fecha. Quando o Ali, que é um cara super influente, isso antes de redes sociais, fala, eu não vou pro Vietnã porque minha guerra é aqui, ele causa o efeito dos jovens pensarem. Cara, verdade, o Ali tá certo. Isso causou uma queda de mais de 50% de jovens negros no exército americano. Então, o poder que o atleta tem, a educação que ele vai fornecer, é essa, de influência. Eu acho que o Vinícius, quando defendo, por exemplo, que ele saia do Real Madrid, não é que ele vai sofrer racismo em outro lugar. Vai. Mas acho que ele pode iniciar um movimento de jogadores olharem verdade. Faz sentido. Então, é isso que você falou. A educação faz ter um Ali, como teve, faz o Vinícius Júnior e outros tantos que podem se encorajar de ter o respaldo da gente social para não ter medo de sofrer uma sanção de patrocinador, de perder dinheiro, porque se posicionou corretamente. Não é questão política de A ou B, de partidária. É uma questão de vida. Ser antirracista, nesse caso, é questão de vida. Luca, Rafa, Marcela, agradecendo a vocês. Luiz, vou voltar contigo. O Ubuntu deixa aqui, então, essa reflexão, principalmente em torno das mudanças. Mas as mudanças, as ações afirmativas. E não só como a gente está acostumado a ver o pet na camisa, a bandeira, a faixa ou os próprios amistosos, mas que o Vinícius Júnior e a população preta, de maneira geral, ela se sinta respaldada. E não só comercialmente, não só utilizando a luta de maneira comercial. Volto com você, Luiz, uma boa transmissão. Obrigado, galera. Valeu, Pedro, valeu, Rafa, valeu, Marcos. Eu tendo a concordar com o Marcos. Eu sempre acho que o Vini poderia sair da Espanha. Ele falou, não quero sair. Sair da Espanha representa a vitória dos racistas. Eu não sei. Eu já defendi a saída dele para ele jogar na Premier League. Agora eu não defendo, não. Acho que ele tem que ficar. Também. Ele tem eu que também. Perturbar os caras até o fim agora. É, porque eu também sou dessa. Como atleta, eu acho que primeiro ele tem que analisar isso, mas... É dar a vitória para esses caras. E por que ele tem que sair? Ele sair é a vitória dos caras ou é a derrota dos caras? Eu acho que é a vitória dos caras. E ele joga eles no maior, querem isso ele mesmo. Joga no maior clube do mundo. É por que, que ele vai deixar de jogar no maior clube do mundo? E tem um detalhe, uma coisa, um dado interessante a respeito do Real Madrid, o maior clube do mundo. Real Madrid utilizou nessa temporada 29 jogadores, 11 negros. Pois é, mas o Real Madrid poderia fazer mais por ele. Poderia. Também. Muito faz, mais. Poderia. Não faz nada, né? Muito, não poderia. Faz nada. O Real Madrid é um clube poderosíssimo. Exato. Poderia pressionar a La Liga, poderia pressionar a sociedade espanhola e, consequentemente, que isso reverberasse no mundo. E alguns amigos também, né? Sim. De dentro de campo também. Isso é importante. Quanto mais gente, mais amigos estiverem junto com o Vini. Vamos trazer alguns cartazes no Bernabéu? O bem sempre vence, você não está sozinho, Vini. Brasileiro. Vini Júnior, estamos juntos, é isso? É, né? Estamos juntos, isso mesmo. Brasileiro. Sim. Vini, estamos contigo. Brasileiro. Aí tem não racismo em inglês, no racism em inglês, racism. Vini Júnior. Abaixa, abaixa, tem coberta. Racismo não. Cartazes brasileiros, né? Quem tá no Bernabéu é Felipe Brizola. Vamos lá, Luiz, vamos trazer a escalação, já temos as definições dos times, era mais ou menos aquilo que a gente já previa, especialmente na Espanha. Vem mais uma vez a seleção espanhola com o Unai Simon no gol, vai jogar com o Carvajal, experiente, de volta à equipe, Lenormand, jogador da Real Sociedad, Laporte, Cucurella na esquerda. Meio campo que também já havia sido ventilado, com o Rodri ali na cabeça de área, Fabián Ruiz e Dani Olmo. E o ataque, que segundo eles é para espelhar Rodrigo e Vini Júnior, com o Nico Williams na esquerda, o Lamine Yamal na direita e o Morata de volta à equipe como centroavante, essa seleção espanhola. E o Brasil está confirmado com aquela escalação que a gente já vinha trazendo, né? Então, teremos o Bento mais uma vez no gol, o Danilo na direita, na zaga, Fabrício Bruno, Beraldo e na esquerda o Wendel, meio campo com o João Gomes, Bruno Guimarães, Lucas Paquetá e o Rodrigo mais avançado no ataque, Vini Júnior e Rafinha. As duas seleções estão prontas e aquecendo nesse momento, Luiz. Valeu, o aquecido Felipe Brizola arrumou uma toquinha poderosa ali, style total. Vamos trazer o campinho do time brasileiro, confirmar a escalação do Brasil. Obviamente o Dorival, sem nenhum problema médico, repete a escalação do jogo passado. Vamos à escalação com Bento no gol. A zaga tem o Danilo, que não é o capitão hoje é Vini. Danilo foi capitão contra a Inglaterra. Danilo, Fabrício Bruno, Beraldo e Wendel.
Bruno Guimarães e João Gomes na proteção. Na criação, Lucas Paquetá. O Brasil tem o Rafinha pela direita, Vini pela esquerda e o Rodrigo mais centralizado, dando uma flutuada. Time que jogou bem contra a Inglaterra. Eu gosto da repetição, eu vou repetir aquilo que eu falei anteriormente. É importante, quando você tem pouco tempo, né, repetir a equipe, né, para ganhar corpo, ganhar base. Eu só não gostei do primeiro jogo do Rafinha. Eu acho que é um jogador que pode entregar mais, não só nesse jogo, em alguns jogos anteriores também. Eu gostaria de ver o Endrick nesse já jogo. De saída? Já de saída. Não queima etapa, não? Não. Eu pedi isso no troca, você foi embora mais cedo, sábado. Eu pedi trabalhou isso no menos, troca, né? Mas... minha presença não foi solicitada no troca. Eu pedi isso, eu falei, eu acho que o Endrick tinha que jogar no lugar do Rafinha, com o Rodrigo fazendo a direita. Funciona bem, hein? Uma boa ideia. Os melhores centroavantes do Brasil são o Endrick e o Vitor Roque, isso. Que não tá convocado. O terceiro, eu acho que tem que estar no grupo também, é o Pedro, que muda característica. A característica de jogo. Então, eu acho que esse é o caminho, é o futuro. Mas, enfim, o que ele resolveu manter o time... Mas por isso que eu citei queimar etapas, um menino de 17 anos. Mas que está pronto. Já mostrou que está pronto, está jogando. Ele vai oscilar, como é normal oscilar, porque é um garoto. Mas tem que jogar, tem que repetir. Quanto mais jogo, mais confiança. É isso. Endrick fez o gol da vitória contra a Inglaterra, jogo que você relembra agora no Sport TV. Começam as emoções do primeiro tempo, Paquetá. Primeiros movimentos do primeiro tempo de Inglaterra e Brasil. Falta perigosa, Foden bateu na direção do gol! No cruzamento, a tentativa era para Watkins. Paquetá dominou na boa, já dominou tirando a marcação do Gallagher, tem lançamento, beleza, Vini, faz Vini, tá cara a cara, Vinícius bateu pro gol, bateu fraco, Walker tirou! Tentativa do Phil Foden, segue o lance, Paquetá ganhou no corpo, segundo juiz, tem lançamento, o Brasil briga, o Brasil tenta a bola pra fora, bate pra fora, Rodrigo, Bellingham. Gira, tenta passar, consegue espaço. Mais um corte para lá, um corte para cá. O cruzamento para a entrada da grande área. A bola chega, o Watkins bate, perde. Quase gol da Inglaterra também. Que jogo animado. Que Vinícius dividiu. A sobra, Paquetá bateu torto. A sobra do Brasil, Wendel. Dividiu, Rodrigo, ajeitou. Paquetá, na trave. Na trave. Quase gol do Brasil com Paquetá. Acredito, o Brasil insiste. Bola recuada, mão recuada, Rafinha bateu. Perde outra grande chance o Brasil, dessa vez com Rafinha. Galera, o primeiro tempo animadão, hein? Bom primeiro tempo, nenhuma cara de amistoso. E a primeira etapa termina agora. Outra sobra brasileira, Bruno Guimarães, o chute do Paquetá. Tirou tinta, passou perto demais, de prima na categoria. Andreas. Faz o lançamento pro Vini. Vamos ver. Vamos, Vini. Faz o gol. Vinícius Júnior bateu pro gol. Olha a sombra. Gol! É do Brasil! A festa é brasileira em Londres. O menino prodígio. O garoto talentoso. Endrick. Na seleção principal. Menino. Garoto. Fazendo gol em Wembley. É o futuro do futebol brasileiro. Vibrando. 1-0 Brasil! Meino não chegou. E agora o contra-ataque. São 3-1. Vamos nessa, Sabinho. Vamos nessa. Andreas, Endrick. A bola vem pro Andreas. Faz o toque pro Endrick. Olha o gol! Endrick perdeu. Pickford defendeu. E termina o jogo. Vitória do Brasil. Gol de Endrick. 0 pra Inglaterra. 1 pro Brasil. E a emoção do menino. Primeiro gol na seleção principal. Já que estamos citando o primeiro gol do Endrick, jogador mais jovem, os mais jovens a marcar na seleção brasileira, Pelé. 16 anos, 257 dias, em 1957. Depois o Edu, 16 anos, 306 dias. Ronaldo fez com 17 anos, 228 dias. Endrick, 17, 246 dias. E Coutinho, 17 anos, 323 dias. Tá bem acompanhado o Endrick ou não, hein? Só fera. Que lista é essa, hein? Só fenômeno. Se você olhar a Espanha, né? O Yamal já tem 16 anos, já fez 2 gols. Por que essa precocidade, hein?
Acho que é necessidade, Luiz. O garoto é bom, bota pra jogar logo. Mas é muito bom, né? Quando você tem um jogador como esse, depende da idade, você tem que utilizar. Seu primeiro jogo no profissional do Flamengo, você tinha quantos anos? 18 anos, 18 para 19 anos. E já tremia, meu amigo. Agora você imagina esse garoto na seleção brasileira, a responsabilidade e o tamanho disso. Então, assim, quando você tem a oportunidade e tem a capacidade, o dom, tem que ser aproveitado, você tem que utilizar. Então o Lédio já queria escalá-lo hoje de saída, né, Lédio? Eu também. Quem? O Hendrick? Hendrick? É, não, tá, não sou eu. Eu não queria, não. Ele queria também, né? Você não? O jogo Hendrick... no Santiago Bernabéu, onde ele vai jogar. Ele vai jogar, vai ser a casa dele. Vamos trazer repercussão na Espanha? Trazer jornais europeus para você? Estamos trazendo aí Hendrick. Vamos lá, Lédio. Ele se junta à festa... Se infiltra, se sequela se infiltra, né? E conquista o Emblem, exatamente. O sequela me pegou aqui. Se infiltra, não, ele rouba a festa do Bellingham, né? Se junta. Com vocês, Hendrick. Aí tá fácil, essa tradução tá fácil. Essa aí até obrigado, Carmona. Brasil conquista o Emblem graças a Hendrick. Esse garoto, tá por dentro, hein? Hendrick rouba o protagonismo de Bellingham e Vinícius em o Emblem. Aí, pô. Pô, você vai comentar ou vai ficar me conectando o tempo inteiro? Mas é isso, mostra o tamanho. Depois que eu falo pra você que era, como era importante ele estar nesse jogo hoje, começando. Eu acho que é uma marca. Era uma atração, uma atração, né, a mais. Não, especialmente. Agora é o seguinte: em relação a essa colocação de vocês, especialmente porque o Rafinha foi, talvez tenha sido o pior jogador do Brasil. Ou se não o pior jogador com a nota ali, numa nota séria. Não é que ele foi mal. Ele não foi mal. O Rafinha não foi mal. Só que os jogadores jogaram, ele foi abaixo. E essa é a oportunidade, porque você tem um Hendrick, na minha opinião. Que o Hendrick, ele tem um entendimento muito bom com esses jogadores que jogam de lado, porque ele se movimenta, né? Ele abre espaço para esses jogadores usarem essas costas desses zagueiros. Então, assim, é um jogador que traz essa possibilidade, né? Para Rodrigo jogar onde ele se sente melhor, que é do lado direito, o Vini vir de fora para dentro. Quem sabe no intervalo hoje, uns 45 minutos para ele, vão voltar para o estádio, conversar de novo com o Felipe Brizola, que está com o Caê Mota. Brizola tá na toquinha style, vamos ver o Caê como é que tá. Caê tá no frio mesmo. Vamos falar sobre o entorno do Hendrick. O Caê é mais bruto, né? Eu tô aqui sofrendo com esse frio. O Caê é um cara mais rústico, tá mais tranquilo aqui segurando esse frio. Então, Caê, obrigado pela sua participação. Foi o Caê que descobriu as duas escalações. O pessoal todo foi na onda dele. Ele que conseguiu trazer pra gente com exclusividade esse time. Caê, boa noite. Queria que você falasse um pouco... não só do Hendrick, mas vamos começar com esse bastidor depois da vitória, né? A gente ficou com a sensação que deu uma mudada na forma como o pessoal começou a trabalhar, porque acho que tirou um peso grande para o Brasil ter começado tão bem com uma vitória fora de casa. Boa noite, Brizola. Boa tarde aos amigos. Então, a percepção é de que o ambiente estava muito leve, muito tranquilo já antes da partida, mas ali a preocupação era de que a pressão por voltar a vencer não incomodasse, não atrapalhasse a performance em campo. Após a vitória, houve um cuidado ao contrário, de que também não houvesse uma empolgação muito grande por conta de todos os elogios que geraram a boa atuação em Wembley, né? E na verdade mesmo, a grande preocupação era de descansar esses atletas, porque o tempo de descanso foi um dia a menos que o da Espanha, então a preocupação era muito grande de dar repouso, de recuperar os atletas. Até por isso o time foi treinado ontem no Real Madrid com a mesma formação, mas confirmado apenas hoje para esperar, para avaliar quem estava desgastado, quem estava cansado. E até em cima disso, tentando prever o que vai ser durante o jogo, eu apostaria em mudanças já no intervalo. Alguns jogadores se queixaram um pouco de cansaço, o Danilo é um deles, então acredito que o Ian Couto pode ser uma cara nova nessa partida, além de jogadores que têm tido promessa de minutos pelo que desempenharam nos treinos, como o Savinho, que mais uma vez foi muito bem nas atividades, o Hendrick que vai entrar em campo, acho que o Andreas Pereira mais uma vez vai ter chance, enfim, esse Brasil que o Dorival entende que é importante dar um lastro, dar um pouco mais de sequência, até porque o enfrentamento é diferente. O estilo da Espanha é diferente da Inglaterra, mas que vai testar mais nomes a partir do intervalo. Agora as trocas vão começar um pouco mais cedo. Tá legal, cara. Daqui a pouco a gente volta com mais bastidores. Volto com vocês. Brasil tá deixando o campo. Brasil terminando o seu aquecimento no Bernabéu. E aí, galera, um pacotão Caê Brizola. Observações? Eu acho que essa questão da repetição é importante, mas ao mesmo tempo é meio paradoxal, que a gente vive dizendo que um time hoje, você tem que ter um grande time, você tem que ter 18, 19, até mais jogadores para fazer a rotação. Eu não
não acho que seja obrigatório. Não fica bravo comigo, Paulo. É você repetir a escalação, entendeu? Por isso que eu acho que ele só vai ter outros amistosos agora em junho, para ele fazer mais experiência. Eu volto a dizer, eu insistiria, eu começaria com o Hendrick esse jogo, que é o jogo com a cara dele, entendeu? Com cenário para ele. Ele é Dorival Júnior. Ele. Ele. É, em cima desse que o Led está falando, eu concordo com o Led. Você tem que ter jogadores também que tem que ter esse entendimento. Só que é um começo de trabalho, né? Você tem que ter uma base forte, uma base firme. Ele buscou nessa base jogadores que ele já conhece bem. Exato. O Andrés foi jogador dele no Flamengo, perfeito, por exemplo. Você disse isso no anteriormente e eu concordo plenamente, porque ele já conhece o jogador, já tem as características, já sabe aquilo que o jogador pode entregar para ele. Então, assim, essa expectativa que nós temos de ter mudanças, e é normal e é natural, isso vai vir com o tempo. Ah, é pouco tempo? Por isso ele repete. Juan trabalhou com ele no Flamengo. Flamengo. Exato. O filho dele está ali atrás. Lédio já elogiou a convocação, já disse que a convocação agradou. Em relação aos jogadores utilizados, são os melhores disponíveis no momento? Cara, eu achei muito boa a convocação dele. Eu já fiz minhas críticas ao Dorival sobre o que ele tem falado fora das quatro linhas. João Gomes, por exemplo, acho um jogador muito bom. Muito jogador. Eu acho que chega para ser titular. Bruno Guimarães está muito bem também, né? Acho que ele tem muito jogador bom no meio campo, como o Diniz já teve, o Tite chegou a ter também, pois por exemplo. Ele tem quatro volantes, então, sem o Casemiro. Ele tem o Douglas, o André, o Bruno e o João. Fecha o olho e joga a camisa. O Douglas, os quatro por são excelentes. Jogaria. Agora, os quatro são excelentes. Eu entendo que ele tenha optado nesse momento por deixar o Douglas no banco. Mas na Premier League, o Douglas é quem tem jogado. Exato. Mais. É. Tem jogado mais bola. Eu acho que a seleção começa a pensar no futuro sem o Casemiro. Acho não. É isso que você falou na transmissão passada. Eu acho que deveria pensar. E o Casemiro hoje ainda é imprescindível? Ou o jogo de sábado provou que não? Eu não acho que ele seja imprescindível. Eu também não. Acho que ele é muito bom. Acho que ele é importante até para essa transição. Eu acho que uma hora você tem que fazer a transição, entendeu? E mudar. Importante. O Thiago é extraordinário? É extraordinário zagueiro. Não foi convocado e as pessoas entenderam. Neymar é imprescindível? Eu tô falando Neymar recuperado da lesão. Hoje, para mim, não. Não. Ele é recuperado. Neymar jogando bem. É. Aí a gente volta a pensar. Nesse momento, Neymar é diferente. Para mim, ele hoje é um jogador que está lesionado há muito tempo, vivendo de grandes, muitas lesões. Vem, né? Agora está numa lesão mais longa ainda. Então, nesse momento, eu não consigo pensar na seleção com o Neymar. Agora, por exemplo, a Espanha. A Espanha está pensando em talvez tenha que convocar de novo o Sérgio Ramos, porque não tem zagueiro. A dupla francesa não te agrada? Não, não é que não me agrade, não agrada os espanhóis. Você entendeu o que eu quis dizer com a dupla francesa? Não, os dois zagueiros espanhóis nasceram na França. Não agrada os espanhóis, o Brasil não tem esse problema. Então, vou voltar para o gramado. Vamos lá. O aquecido Felipe Brizola, como é que é? É mais rústico o Caê, rústico é isso? Caê. O aquecido Brizola e o rústico Caê. Ele é de campo, é mais casca grossa. Eu sou mais leite com pera, confesso. Caê, vamos falar um pouco da forma como o bastidor tem trabalhado o Hendrick, né? Para que ele não tenha uma super exposição. Você que pôde acompanhar bem de perto isso nos últimos dias, de que maneira foi tratado esse assunto? Como a comissão técnica se preocupou, de certa forma, talvez com uma preservação do jogador? Então, a preocupação era muito porque já existe naturalmente um foco, um holofote muito grande em cima dele, por tudo que ele representa e por ter esse jogo aqui em Madrid. Então, desde lá de Londres, ele tinha performado muito nos treinos, impressionado muito nos treinos, então a gente sabia, a gente falava lá em Wembley ainda que ele deveria entrar na partida, mas havia uma preocupação já antes de que fossem alguns minutos e não uma pressão por começar jogando e tudo mais. Depois do gol, ao contrário do que muitos imaginavam, que o gol poderia abrir umas portas para o time principal, é o contrário. Por conta do gol, por conta de tudo que se falou dele, se esperou dele, a opção é segurar um pouco mais, segurar essa expectativa, tranquilizá-lo mais. O Hendrick é um menino muito low profile ali, muito calmo, muito, muito tranquilo pela avaliação de quem convive com ele. Então, segurar um pouco mais com a garantia de que terá minutos, mas não começar. Quando ele chega na seleção, há uma conversa em particular com o Rodrigo Caetano, com o Cícero Souza, para desvencilhar também tudo que houve
no pré-olímpico, deixar claro para ele que não tinha pressão ou cobrança pelo que não deu certo lá, que aqui é uma outra história, uma nova história, e a percepção coletiva ali é de que o Endrick é muito maduro para a idade dele, não somente em campo, mas que esse cuidado é importante, até porque o próprio Endrick fala em Londres que ele perde o segundo gol por já estar com a cabeça muito, muito fora do jogo por conta de tudo que o gol gerou para ele. Então, essa preocupação e o cuidado é muito mais pelo zelo, para que ele não fique ainda mais exposto do que tudo que ele já conseguiu conquistar, o coloca já no holofote. Né? Tá ótimo, Caê. Obrigado, valeu mais uma vez pela sua participação. Voltamos com vocês. Como é que é? É pera com leite? Pô, foi isso horroroso mesmo. Isso. Foi um troço horrível, pera com leite. Tem que avisar o pera com leite que a água tá chegando perto dele. Né? Seleção espanhola vai pro fechado. Paulo Nunes, meu artilheiro, vamos lá. Você fez um gol, é o último lance do jogo, você se empolga e perde o segundo, rola isso? Empolga, rola, porque você tá ainda com o pensamento naquele gol que você fez, né? O primeiro em Wembley, não tem como. Você tá ainda na adrenalina lá em cima, coração batendo, e ali, é fácil aqui, né, no ar-condicionado agora, eu, se fosse o Endrick, eu chegava já com tudo. Dava um pancadaço. Mas estufa, não tem como. Rede. Não tem como, seu coração tá no gol ainda, é normal. Vamos trazer, nós temos jogos interessantes nesse momento, grandes jogos. Vou mostrar para você os jogos nos canais Sport TV. Alemanha e Holanda, Inglaterra e Bélgica. 1-1 os dois jogos. E aí, Lédio, a seleção da Alemanha é boa no papel ou só no tablet? Ela, por enquanto, ela é boa no papel. Né, não, ele me magoou com essa. Você continua achando a Alemanha, o momento da Alemanha formidável, não, depois de ser eliminado em duas Copas da fase de grupo. Eu acho que o 11 alemão é muito bom. É, tem mostrado grandes resultados. Muito bem, Carmona sendo Carmona. E aí, em relação ao jogo, tem favorito Brasil e Espanha? Não tem. Eu acho que Inglaterra e Brasil tinha, hoje eu acho que é igual. Eu acho que a Espanha é uma seleção abaixo da Inglaterra, pode até ganhar no Brasil. Ataca mais, tem uma certa irresponsabilidade que é legal para o jogo, mas não tem favorito, não. Vamos trazer como o Brasil se saiu contra os europeus. Muita gente nos últimos ciclos reclamou que o Brasil jogou muito pouco contra as seleções europeias. Então, desde a Copa de 2014, foram poucos jogos, né? 19 jogos em quase 10 anos? Pouca coisa contra os europeus. Foram 13 vitórias, 3 empates, 3 derrotas. Dá um aproveitamento excelente de 74%, com 34 gols marcados, média de quase 2 gols por partida, 18 gols sofridos apenas, mas os jogos que perdeu foram jogos cruéis que valeram eliminações em Copas do Mundo. Eu ia te falar isso, né? Os 4 jogos, né? 3 derrotas e um empate nos pênaltis perdeu. Então, assim, o número é quase zero. Então, para mim, foi muito abaixo. Olha só o que o espião estatístico trouxe pra gente. Jogos decisivos desde a Copa. 1 Brasil, 7 Alemanha, 0 Brasil, 3 Holanda, 1 Brasil, 2 Bélgica, 1 Brasil, 1 Croácia, derrota nos pênaltis. Tá com menos 10 de saldo. Já fez as contas? Já fiz as contas. Vai demorar igualar esse saldo, hein, amigão? Vai levar um não tempo. Não dá pra ir pro critério de desempate, não. Vai levar um tempinho. Vai ter que levar mais 10 anos. Vai. Mas esse confronto Brasil-Europa é muito importante, Lédio. Mas esse é um recorte... Cruel. Mas é a vida real, né? Essa aí, né? Essa aí é a vida real. Porque, de certa forma, a sensação que dá é o seguinte: quando foi a Vera, pimba, se deu mal. Esse que é o problema. Enfim, deu um pouco de azar. O jogo contra a Croácia, o Brasil jogou melhor que a Croácia. O jogo contra a Bélgica foi bem igual, principalmente no segundo tempo. Mas, enfim, não ganhou. O que fica é o resultado final. E menos 10 de sal. Tem que recuperar. Tem jeito. O time é bom. Tem soluções, dá para resolver. Agora... Não é assim, cara. Uma situação que é muito crônica, me parece, no futebol brasileiro, talvez uma situação extensiva até o futebol mundial, é a ausência de homens de criação no meio campo. Mas isso aí já me agrada. Isso aí é uma questão que... Paquetá foi muito bem, né? Muito. O Paquetá tem essa condição, eu já disse isso aqui e repito. Ele tem condição de ser o 5, ele tem condição de ser o 8, como vários na seleção brasileira tem. Só que ele é diferente, porque quando ele joga de 10... A maestria que ele tem no passe, ele é diferente, ele tenta a magia, ele tenta a jogada mais difícil. O Paquetá é um dos caras que... Aí o Léo estava falando do Neymar, né? Que o Neymar, para mim, cai aí nessa ponta do losango, né? Que o Dorival gosta tanto.
Para mim, o Paquetá hoje é um jogador imprescindível. O problema é que a geração Uhu, ela não se aguenta. Geração Uhu. Seria a geração Uhu. Uhu é aquele jovem grita Uhu. Ah. Aí já está todo mundo gritando Uhu porque ganhou da Inglaterra. Uhu significa um momento de euforia. Não adianta nada ganhar amistoso. É legal ganhar amistoso, mas, cara, não é isso que baliza. O que baliza é o trabalho consistente. Você chegar na Copa do Mundo sabendo que está pronto, entendeu? E, às vezes, nem isso é suficiente, como aconteceu em 2022. Então, não é querer ser mal-humorado, mas ganhar da Inglaterra é só uma parte do caminho que ainda é muito longo, muito longo. E como o Brasil chegou bem a 22? Chegou pronto? Eu acho que chegou pronto, mas fez uma Copa ruim. Eu acho que não jogou bem, mas eu acho que chegou da melhor maneira possível. Agora, chegou lá e jogou mal. Eu acho que jogou pior até do que em 2018. Voltamos ao gramado, Felipe Brizola. Fala, Luiz, e tal, mas na verdade ele vacilou, tinha que estar preparado para trabalhar nesse frio. Eu estou muito bem preparado com luva, cachecol e touca e não vou passar frio. A seleção brasileira também não pretende passar frio nessa reta final de preparação. O Dorival, na entrevista na chegada ao campo, a gente conseguiu conversar com ele por uns 5 minutos, ele já deu o recado que nem todos os jogadores vão poder entrar nessa partida, ou seja, alguns desses convocados que estão por aqui, infelizmente, segundo ele, não vão ganhar alguns minutos, porque ele também precisa começar a gerar conexões, ele precisa começar a trabalhar mais esse entrosamento e há, obviamente, uma relação com as coisas que deram certo. O Dorival está muito feliz porque ele acha que, individualmente, os jogadores foram muito inteligentes ao entender o que ele queria. Ou seja, eles conseguiram cumprir suas funções de forma individual muito bem e por isso que o coletivo acabou funcionando. E há um consenso na seleção brasileira de que o Brasil não teve um super destaque no último jogo, mas todo mundo jogou bem. Todo mundo estava numa partida legal, ninguém abaixo, isso ajudou para o resultado. Do lado da Espanha, a gente tem acompanhado bem que é uma seleção que passa por uma aprovação ainda. Eles têm muitas dúvidas se de fato é uma seleção favorita para disputar a Euro. É mais uma renovação. A gente lembra que na última Copa do Mundo, com o técnico Luis Enrique, a seleção espanhola foi com um time jovem. Eles vinham de um trabalho que era elogiado, porque na Euro 21 a Espanha chegou até a semifinal, perdeu nos pênaltis para a Itália. Mas, de novo, eles estão reformando jogadores jovens, alguns desfalques importantes que estiveram nessas últimas campanhas de Copa do Mundo e de Euro não estão por aqui. Então a Espanha passa por mais um processo de renovação e mais uma vez vai em busca dessa identidade. Volto com vocês. Valeu, Brizola. Estamos vendo aí a torcida brasileira tentando se aquecer. Frio. Frio em Madrid, frio no Bernabéu. Estamos esperando um jogo quente? Jogo quente. Eu vou discordar um pouquinho só do Lédio aqui, se você me permite, Lédio. Fica à vontade. Eu acho que o Brasil nesse jogo é favorito para mim. Do que era a Inglaterra contra o Brasil? A geração Uhu. Para mim é porque... Olha, Brasil e Espanha juntos contra o racismo. Finalmente pintou um ali em espanhol. Espanhol, exatamente. Isso é importante. Finalmente o cartazinho em espanhol. Porque eu acho a seleção da Espanha uma seleção que gosta de ter a bola, mas não incomoda tanto. Não tem jogadores... Você diria que a Espanha é um time arame liso? Arame liso. Eu não queria falar isso não, mas já que você já adiantou, é um time que vai pra lá, vai pra cá, mas não infiltra. Segundo melhor ataque das eliminatórias, da Eurocopa. Lédio acredita. Acho um bom time. Pra você, todas as emoções de Espanha e Brasil, direto do Santiago Bernabéu, esse é o aquecimento Sport TV. Falamos no Sport TV, falamos no Globoplay. Bom demais ter você com a gente. Mais de uma hora de aquecimento. Ficamos esperando a entrada dos times em campo. Antes do jogo, nem todos os ingressos tinham sido vendidos, o que causou surpresa na Espanha. Você falou do frio, né, Lu? Tanto que é bom jogar no friozinho assim, um gramado como esse aí. Tapetinho. Pô, o jogador de futebol, ele tá doido pra entrar aí agora. Aí o agasalho, especial agasalho preto da seleção brasileira. Uma só pele, uma só identidade. Quem jogou muito bem, Paulo Nunes, se encantou com a bola dele no jogo passado, foi o Wendel. Wendel aqui na frente. Muito, jogou muito. Primeiro jogo, não comprometeu. Ao contrário, além de marcar muito bem o Foden, jogou, construiu por dentro. Jogador que me chamou muita atenção, Luiz. Estamos vendo aqui à direita no vídeo o espanhol Nico Williams. Nico Williams foi solidário. A Vini falou que ele... e o irmão já foram vítimas de racismo. Um dos poucos, né? Assim... É, porque há uma certa tendência, a Espanha não é um país racista. É. Exato. É um problema quando existe racismo estrutural, é muito difícil você entender que você é racista. Ou que tem atitudes racistas, o que acaba dando mesmo, né? Pra você, ao vivo no Sport TV, com Paulo Nunes, com Lédio Carmona, com Felipe Brizola, todas as emoções de
Espanha e Brasil no novo Bernabéu. Fecharam o telhado, mas o teto fechou, mas o frio continua. Vamos tentar ouvir um pouquinho os jogadores. Vamos botar você no clima do Bernabéu. Ao vivo no Sport TV. Vamos ouvi-los. Paquetá voltou à seleção depois de 8 meses com excelente atuação. E ali o Dorival Júnior. Brasil se preparando para a Copa América, a Espanha se preparando para a UEFA Euro. Já trouxemos o grupo do Brasil na Copa América, não é um grupo fácil. Com Colômbia, Paraguai e Costa Rica. Vamos, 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 Lédio. Bora, vamos pro campo, galera. Queremos jogo. Imagina o friozinho na barriga dos jogadores aí. Esse é o momento bom, Luiz. Brasil repetindo a escalação. Paulo, por mais experiência que você tenha, e muitos, aliás, vários estrearam no jogo passado contra a Inglaterra. Camisa da seleção, jogo na Espanha contra a Espanha, sempre o coração bate mais forte. É um absurdo. E se não tiver, Tá errado, né? Exatamente, tá errado. E, essa aí, e passa rápido aí também, né? Essa entrada aí, depois lá dentro já o aquecimento, já passa tudo. Mas tem que ter esse gosto, tem que ter esse sentimento, Luiz. As seleções entrando em campo, a bola com a pequena torcedora. O Brasil com agasalho preto. Lindo, hein? E com o escudo da CBF Exato. Preto, é lindo. Pois é. Lindo. Hoje o capitão da seleção brasileira é Vinícius Júnior. Uma só pele, uma só identidade. Seria tão bom se fosse verdade, né? É, exatamente. Se o mundo todo abraçasse a causa, se reeducasse, refizesse seus conceitos e se houvesse uma sociedade sem racismo, seria bom demais. Mas é um desejo, estamos brigando por isso, estamos buscando isso, uma sociedade igualitária. Vamos agora à execução do hino nacional brasileiro em Madrid. A seguir, vamos escutar o hino nacional do Brasil. Execução do hino nacional brasileiro em Madrid. A continuação, escutaremos o hino nacional. Vamos agora ao hino espanhol. Vem aí ao vivo no Sport TV, Espanha e Brasil. O hino nacional da Espanha. Thank you.
Hinos nacionais da Espanha e do Brasil. Valeu você que esteve conosco, que curtiu o aquecimento Sport TV no Globoplay. Vamos fazer o seguinte agora, todo mundo ligadaço no Sport TV. Jogadores se cumprimentam. Ficou bem bonito esse agasalho com o polegar, a digital na seleção brasileira. Unai Simón é o goleiro espanhol. Carvajal, Lenormand, Laporte e Cucurella são os zagueiros. Fabián Ruiz é o número 8. Rodri está de volta à seleção com a 16. Quem também volta é Dani Olmo, número 10. Na frente, Lamine Yamal, 19. Álvaro Morata e Nico Williams. Luis de la Fuente é o técnico da seleção espanhola e à direita os reservas à disposição de la Fuente. Vamos à escalação da seleção brasileira de Dorival. Bento é o goleiro. A zaga tem Danilo, Fabrício Bruno, Beraldo e o Wendel na lateral esquerda. Brasil num 4-3-3. Na proteção, João Gomes e Bruno Guimarães. O número 8 é Lucas Paquetá. Na frente, Rafinha pela direita, Vini Júnior pela esquerda e flutuando, Rodrigo. São os titulares da seleção brasileira. E à direita, os reservas à disposição de Dorival Júnior. Aí você vendo o time de arbitragem. Antônio Nobre, Bruno Jesus, Luciano Maia, o trio é português. Rodrigo é o capitão espanhol. Todas as emoções do futebol internacional. É o primeiro encontro das tradicionais seleções da Espanha e do Brasil desde 2013, quando o Brasil amassou a Roja por 3-0 no Maracanã, na final da Copa das Confederações. O Brasil tenta manter um ótimo retrospecto contra a Espanha. Como você viu no nosso aquecimento, 9 confrontos, 5 vitórias do Brasil, 2 vitórias da Espanha e 2 empates. Última corrente dos jogadores da Espanha, última corrente dos jogadores da seleção brasileira. Aliás, temos a estreia do novo uniforme amarelo do Brasil hoje. O Brasil estreou a camisa azul contra a Inglaterra. Paulo Nunes, que é style, achou a camisa lindaça. Aí Lamine Yamal, menino prodígio. E a camisa amarela do Brasil. O cara, o capitão, Vinícius Júnior, craque do Real Madrid. Está jogando em casa, jogando no Bernabéu. E aí o Rodri. Saída do Brasil no primeiro tempo. Espanha vem de uma conquista importante, venceu em 2023 a Liga das Nações. Saída brasileira, vale muito a sua torcida conosco no Sport TV. Tô com o Paulo Nunes, tô com o Lédio Carmona, tô com o Felipe Brizola, tô com você.